entrar, pode entrar.
Nariz entupiu, mano. Não dá pra puxar ar nem uma porra. Quer ter o nome desses caras aí? Hã? Cara, mó pertinho. É. Eu moro lá em cima, lá na Gadiaia. Ó, dá na chuva. É ruim, né? Viu quanto na piscina ali? Eu? Nem vi ainda. Eu deixei 78. É? Eu tava desci pedalando. Para-brisa embaçou o para-brisa. Limpador quebrou. Tem que tomar cuidado que a roda fica lisa pra caralho. Esse pneu já não tem tamanho. Dá uma descansada na descida porque é a subida lá.
na descida, pô. Os caras tá treinado, pô. Os caras que estão ali estão treinados. Os caras que estão ali estão treinados. Bernardo, aquele alemão, maluco da GTS, tá tudo treinadinho ali. Não, é isso mesmo. Tem que tomar cuidado, pô. Fala ciclovia, muita areia. Tem que tomar cuidado. Não, tava andando no pilotão à noite lá. Tá parando na frente. Tá o quê? Tava no pilotão. Ah. À noite com os caras. Ah. Aqui, pô. A capivara entrou na frente. Puta! Eu tava andando sprint. Ave Maria. Aí é zica. Acordei 18 quilos. Parado. Tem uma galera aí, não vem? Vem vindo. Praia é gostoso. É. Praia é cheia de energia, né? Areia, ó. Cuidado aí, Daniel. Tem um carro atrás aí, ó.
certinho.